Ambientada num cenário de festa, a Praça de Eventos da Secretaria Estadual da Educação ficou nesta quinta-feira repleta de poetas, poetisas, escritores, escritoras e desenhistas. São alunos da rede escolar pública, do nível infantil ao ensino médio. Ganharam uma placa e um exemplar do livro Crianças e Jovens do Rio Grande Escrevendo Histórias, onde seus textos e desenhos foram publicados. É a emoção da leitura e é uma criança com muita emoção e muita diversão. E ela adora estudar e também sonhar. Trata do medo, só que ele não tinha amigos. Ele não era do mal, ele só queria ter amigos. Certo dia, ele foi e conseguiu um amigo, só que o amigo dele era uma pessoa. E daí o amigo dele também não tinha amigos. Há 22 anos, a Secretaria edita o livro Crianças e Jovens do Rio Grande Escrevendo Histórias. 2.893 trabalhos foram inscritos, dos quais 89 selecionados, depois de terem sido analisados nas suas escolas, nas coordenadorias regionais da educação e por uma comissão da Secretaria. A educação infantil se expressa basicamente através de desenhos, que é a fase do processo de alfabetização onde elas estão, e os outros já a usar a linguagem escrita como forma de expressão. Isso é muito importante porque amplia o leque de raciocínio, de informações dessas crianças que precisam usar a sua escrita num contexto onde ela se insere. Os jovens escritores autografarão seus livros na 60ª Feira do Livro de Porto Alegre, nesta quinta. Ela é uma revolução, é a maior de todas as revoluções. E é uma revolução onde todo mundo ganha, é uma revolução que não tem perdedor, não é? Porque a leitura ensina a pensar. E quem pensa, age por si próprio, não precisa ficar dependendo dos outros.